epidemia de HIV/AIDS iniciou nos anos 80, né? 80, 81, com aquele relato de casos de pneumonia por pneumocystis carinii. Lá para 83 foi descoberto que era por um vírus, e aí começou-se a trabalhar desenvolvimento de medicamentos para isso. E o primeiro medicamento para tratar o HIV foi o AZT. Em 94, 95, começou a ser desenvolvido os medicamentos da classe dos inibidores da protease. E isso foi um grande avanço na epidemia, porque foi quando realmente começou a diminuir a mortalidade pelo HIV. A grande missão do CRT é coordenar o Programa Estadual de DST-AIDS, capacitar os serviços da rede, trabalhar de uma forma muito articulada com os municípios e com a sociedade civil. Aqui a gente tem as várias modalidades assistenciais. A gente tem um ambulatório que acompanha pessoas que vivem com HIV. Este ambulatório hoje tem mais de 6 mil pessoas. A gente tem um centro de testagem e aconselhamento, uma área de internação hospitalar com 24 leitos, um hospital dia, a gente atende hepatites, a gente atende DSTs e a gente tem um novo ambulatório. É o Ambulatório de Saúde Integral para Travestis e Transsexuais. Então hoje nós temos 200 ambulatórios que acompanham pessoas que vivem com HIV. E aqui no nosso estado, mais de 100 mil pessoas hoje recebem os medicamentos antirretrovirais. Hoje a epidemia ela tem crescido muito em jovens homens que fazem sexo com homens. E essa geração acaba que não se protege tanto. O que a gente tem visto é isso, as pessoas não têm usado consistentemente o preservativo. Não é que elas abandonaram, acharam isso é bobagem. Mas elas não conseguem usar o tempo inteiro e aí abre brecha para você se contaminar. No país hoje, nós já temos registrados 790 mil pessoas com AIDS, desde o início da epidemia. Aqui no estado de São Paulo, são 244 mil pessoas que já foram diagnosticadas com AIDS. Nas mulheres, 60% a 70% se contaminaram dentro de uma relação estável. E eu acho que isso é bom deixar claro, porque às vezes as pessoas acham, não, mas eu não tenho risco, eu sou monogâmico. E aí você tem que ver, será que a pessoa com quem você é monogâmico, ela também é monogâmica? Qualquer pessoa que tem atividade sexual pode se contaminar com HIV. Qualquer pessoa. E hoje a preocupação atual, né, como infectologista, é justamente da prevenção, da gente tentar que novos casos continuem surgindo como a gente tem visto. Nós estamos no Centro de Referência e Treinamento DST-AIDS. Nós temos também o Disque DST-AIDS. Este telefone está à disposição da população para obter informações a respeito de prevenção, de dúvidas e também local onde possa realizar o teste. Em todo o estado, ou mesmo no país, que as pessoas possam realizar os testes gratuitamente dentro do Sistema Único de Saúde.